Estamos de volta com o programa da comunidade com Agora. E você pode ligar 3307-3951 e 3307-3952. Agora vamos falar do tempero que está fazendo o maior sucesso? Você já sabe que a gente está falando de Sazon. Sazon contém uma seleção de temperos naturais que deixa seus pratos deliciosos, que dá cor e sabor. Cada flop contém 12 sachês. Está aqui, ó. Com cada sachê, você prepara 4 porções com um custo-benefício de apenas 25 centavos. Olha só os sachês. Quantos são? Viu só? Com apenas 25 centavos, você prepara 4 porções. E além de tudo, é muito prático. Você, dona de casa, não precisa mais ficar cortando cebola, tomate, etc. Mas se você é uma daquelas que não abre mão dos temperos tradicionais, não tem problema. Você pode usar Sazon com outros temperos. Coloque mais amor na sua comida. Use Sazon. Sazon tem 11 sabores e você pode variar e pode repetir. São 11 horas e 47 minutos e tá aqui o kit show de bola de Sazon para você que participa e manda sua foto lá pelo telefone 993-29-6085. É a foto que você manda lá na hora que você preparou aquele super prato com os temperos Sazon, colocou o filho, colocou usou tua criatividade e vai levar toda semana um super kit. E essa semana, quem ganhou aí o kit Sazon, coloca pra mim o nome da ganhadora, coloca a foto aí, por favor, diretor. Vamos ver aí. Olha só, esse tambaqui com abacaxi, eu vou te dizer uma coisa, viu? Essa é a ganhadora aí da promoção Sazon da semana, que usou a criatividade dela, Amaral. Ela colocou ali o Sazon limão, que é próprio pra peixe. Rapaz, eu vou te contar. Botou umas rodelas de abacaxi. Muito obrigado, Cristiano Loureiro, por ter essa consideração de botar aqui no detalhe pra eu enxergar direito. Ela não é fraca não, viu, Amaral? Márcia Lasmar. Me abriu uma ideia agora, olha. Não me abriu ideia não, me deu abriu, foi a fome. Me abriu, foi a fome, né? Pois é, Amaral, essa aí é a Thaís Rosana, lá do São José, e ela foi a vencedora da semana do Kit Sazon. Thaís, segunda-feira, minha filha, pode vir aqui buscar, que a gente vai estar aqui te esperando para fazer a entrega do Kit Sazon. E você que vai participando aí durante todo o mês de maio, no final do mês, tem um jogo de panelas e um mixer para você que participa da promoção Sazon. Olha o jogo de panela aí, olha o mixer ali. E aí vai levar para casa um super jogo de panelas e um mixer tudo junto, viu, minha gente? É a premiação de quem participa da promoção Sazon, porque Sazon tem 11 sabores e você pode variar e pode repetir. Amaral, é contigo. Muito bem, Márcia Lasmar, são 11 horas e 49 minutos. Quero lembrar a você que está acompanhando o programa agora, o programa da comunidade, que nós estamos ao vivo dos estúdios da TV em Tempo. Você pode participar com a gente. Ligue, faça a sua denúncia, os telefones estão na tela. 3307-3951 e 3307-3952 são as linhas que a gente sempre diz, diretas, que interligam você e a nossa equipe de produção. É sempre um prazer receber a sua ligação aqui no programa. Quero mandar um abraço muito especial para Fernanda Nogueira. Fernanda Nogueira está assistindo a gente lá no São José. Alô, São José! São José da Fernanda Nogueira, que está assistindo com a Belinha o programa agora lá no São José. Fernanda e Belinha, aquele abraço muito especial da equipe do programa agora. É sempre bom ter o prazer da audiência de vocês diariamente interagindo aqui com o programa agora, o programa da comunidade. Nós vamos trazer agora um retrato que é preocupante e que diz respeito ao aumento dos números de apreensões de maconha do tipo skunk. A cada dia isso tem se tornado mais comum aqui na capital. E uma reportagem especial agora vai mostrar pra gente que tipo de droga é essa, de onde ela vem e que maneira se pode combater esse tráfico que vem aumentando bastante na capital amazonense. Solta a reportagem na tela, Cristiano Loureiro. Um táxi que transportava drogas foi apreendido hoje em uma ação da Secretaria de Segurança Pública. O carro vinha de Manacapuru. Nele, a polícia encontrou 43 tabletes de skunk. Um homem foi preso e um menor de 17 anos apreendido. A abordagem foi feita no Cacau Pereira, no táxi. A viatura Rocan interceptou juntamente com a Secretaria de Inteligência. Esse não foi o único caso de apreensão de skunk de hoje. Essa quadrilha acabou presa depois de quase 2 meses de investigação. Eles distribuíam skunk na capital. Moisés Arão de Lima Cerrulha, de 39 anos, é policial militar reformado. Está aposentado, estava se utilizando aí de pessoas, fazendo associações criminosas para poder traficar.
Eles conseguiram uma droga aí de mais de 25 quilos e começaram a espalhar pela capital. Só este ano, a polícia já apreendeu quase 823 quilos de maconha tipo skunk. Em todo o ano passado, foram pouco mais de 600 quilos. Os cartéis colombianos encontraram na nossa cidade um mercado favorável e por isso que nós estamos vendo muito dessas drogas vindo, é um problema de mercado. Estamos fazendo muita apreensão e inclusive apreensão de dinheiro também. Segundo a polícia, a droga surgiu na Holanda na década de 80 e tem entrado no Amazonas pela fronteira. O caminho é o mesmo da cocaína. A rota é Peru, é Venezuela, é Colômbia, são as rotas que tem do tráfico comum aqui do estado, né, pela localização dele. O skunk, conhecido como super maconha, surgiu do cruzamento de várias espécies da erva. A droga ficou conhecida como maconha de rico porque custa caro produzi-la. É o que diz esta perita da Polícia Civil e doutora em toxicologia. Em pequena escala, ela tem um crescimento em torno de 30 centímetros. Uma planta em ambiente normal cresce até 1,80 m. Então, um espaço menor, com concentração mais elevada, torna ela uma substância mais cara também. A polícia montou várias frentes de repressão e o trabalho também foi intensificado na fronteira. Bem, o que chama a atenção, principalmente no que diz a perita aqui em toxicologia, é o seguinte, é que imagine só a quantidade de plantas que são necessárias para produzir essa quantidade de droga aqui. Isso está sendo produzido em algum lugar, está sendo plantado e colhido em algum lugar. O problema maior é que essa droga está entrando pelas nossas fronteiras. E junto com essa droga vem o armamento. Junto com o armamento, a gente tem um aumento dos crimes de homicídio. São crimes que estão ligados ao narcotráfico, ao tráfico internacional de drogas, que é combatido por medidas emergenciais pelo Estado, as secretarias de inteligência, o Departamento de Combate ao Narcotráfico. Enfim, existe uma força-tarefa voltada para isso aqui. No entanto, todo esse esforço ainda é pequeno diante da quantidade de droga que entra e acaba abastecendo as bocas de fumo, acaba, infelizmente, fomentando o tráfico de drogas e que é, lamentavelmente, um dos piores males da sociedade, Márcia Lasmar, se não o pior. Amaral, sabe o que me chamou mais atenção aí nessa história? Nem a presença da mulher, porque hoje em dia já está ficando tão comum. Eu vou trazer daqui a pouquinho para você mais duas apreensões, mais duas prisões de mulheres. Mas o que me chamou mais atenção nesse caso aqui foi justamente a presença de um policial reformado, um homem que passou a vida inteira ali trabalhando pelo bem, reprimindo o crime. Eu quero crer que ele passou a vida inteira. Deve ser um homem que tem filhos. Né? E que exemplo é esse que ele vai trazer para a sua família? Eu fico imaginando hoje que a pessoa dá tanto valor para o dinheiro e eu tô aqui sem medo de fazer um comentário clichê, mas as pessoas precisam saber o que realmente tem valor. E eu acho que a liberdade não tem preço. A liberdade, ela vale a pena sob qualquer circunstância, inclusive sobre a circunstância de estar sem dinheiro. Então a gente mostra que esse policial militar, que foi um dos presos aí por causa da questão da maconha skunk, com uma grande apreensão de maconha e causa aí uma certa tristeza. Você viu aí na quadrilha que tinha uma mulher envolvida também nessa quadrilha aí? Pois é, mulher hoje em dia está envolvida no crime, já faz parte do crime e a exemplo dessa quadrilha que a gente trouxe aí, que tinha presença feminina, duas mulheres foram presas com drogas em uma embarcação durante uma ação policial no município de Itacoatiara, no interior do estado. E é o que a gente vai ver agora na tela. Cláudia Caroline de Souza Paulino e Vanessa Santos de Souza foram presas em flagrante por envolvimento com o tráfico de drogas interestadual. As duas estavam indo para Santarém, no Pará, quando a polícia as interceptou em uma embarcação, depois de uma denúncia anônima. Com elas, foram apreendidos 7 quilos de substância entorpecente com aspecto de maconha do tipo skunk. As duas mulheres foram encaminhadas à cadeia pública da cidade de Itacoatiara, onde permanecerão à disposição da Justiça. Olha aqui de novo, mais uma apreensão que aconteceu ontem aí, trazendo para você aí uma atualização sobre mais essa apreensão de skunk, Amaral, e causa tristeza, vou falar muito francamente. Na realidade, quando a gente vê uma notícia como essa aqui, é um misto de tristeza e alegria. Alegria porque houve a apreensão e essa droga não vai entrar no mercado para acabar com as famílias, e tristeza por causa da prisão das duas mulheres, né, Amaral? Eu estava ouvindo agora há pouco, Márcia Lasmar, o Eduardo Asfora, que é editor executivo do Jornal em Tempo, ele fez um cálculo que me chamou muito a atenção. Eduardo,
Corre aqui rapidinho, Eduardo. Compartilha aqui com o telespectador esse cálculo que você fez, que é muito importante. Ele rapidamente pegou ali a calculadora dele, ali rascunhou um cálculo interessantíssimo e que traz para a gente uma preocupação no que diz respeito ao aumento de apreensões e envolvimento com o tráfico de drogas, principalmente dessa droga tipo skunk. Chega aqui pertinho da gente, chega aqui pertinho, que é para a gente usar o mesmo microfone. 200% de aumento das apreensões em relação ao período do ano passado, foi essa a conta que você chegou? Porque assim, o ano passado foi 660, né, tá na matéria, não me lembro agora de cabeça, e eu calculei dar uma média de 55 quilos, é no microfone? Pode falar. 55 quilos por mês, né, de janeiro a dezembro. Só esse mês, segundo os dados, são 800 e pouco, que dá uma média de 200. Fazendo a média, dá um aumento de 200%, que é muito... muito grande mesmo e preocupa, né? Porque antigamente você não via tanto skunk, agora direto, assim, skunk, ele tá... Não tem. Agora, se você não vê mais maconha, você vê até mais skunk do que a própria cocaína mesmo. É isso que chama a atenção da gente. Muito bem. Obrigado, Eduardo, pela sua participação. Eduardo, que foi aí o produtor dessa reportagem, que traz pra gente essa preocupação que se tem, principalmente as autoridades de segurança pública, em evitar a entrada dessa droga, que acaba atuando em rotas preocupantes que antes operavam apenas o tráfico internacional da cocaína e de armas e que agora também estão sendo usadas essas rotas para o tráfico de skunk, esse tipo de maconha mais potencializada que precisa de uma área maior para produzir grandes quantidades. É necessário, eu vou terminar esse comentário dizendo o seguinte, é necessário um esforço que vai além das fronteiras. Portanto, um acordo internacional, principalmente na região da Tríplice Fronteira, um acordo, eu diria, até no âmbito do Mercosul, para que se tenha uma política internacional de combate ao tráfico de drogas. Mas uma política eficiente, porque a que existe hoje, infelizmente, só dá trabalho para as forças de segurança estaduais. Não aqui desmerecendo a Polícia Federal, que faz um excelente trabalho. Apesar do pouco efetivo que tem, poderia ter muito mais apoio para dar mais resultados. São 11 horas e 58 minutos. Neste momento a gente muda de assunto para continuar falando sobre um tema interessante e que vem à tona toda vez que o rio sobe, que é o comportamento do ribeirinho e de que maneira ele reage a essa subida das águas. Pois bem, tem uma comunidade aqui perto de Manaus, pertinho da gente, que fica no município de Iranduba, chamada Comunidade do Catalão. Muita gente conhece, aliás, o Catalão também se liga com a gente pelo SBT Canal 10. Lá não tem problema, quando o rio baixa, tá tudo certo, quando o rio sobe, é assim também, como nos mostra agora Marquinhos Pereira e Franklin Moura na reportagem. É o ano todo assim, a comunidade cercada de água e ninguém se surpreende. A vida segue devagar. Aqui é muito bom, porque o cara não se preocupa com a cheia, com falta de água, falta de transporte. Cada carro tem sua canoinha aqui para vir. Na escola, as aulas não são interrompidas devido à cheia. A gente consegue trabalhar até o fim do ano, normalmente. Samuel é guia de turismo na região, conhece tudo por aqui. Tem energia, pega celular, internet, né? E como o local todo é uma cidade flutuante, né? Muito conhecida pelos turistas como cidade flutuante. Por quê? Porque são casas erguidas em cima de boias. Na comunidade do Catalão, todo mundo mora em casas flutuantes. Cada casa é sustentada por 4 ou 5 toras de madeira do tipo açacu, uma espécie bastante resistente na água. Por isso, tudo aqui é flutuante, até mesmo as plantações de frutas e verduras. As plantações ficam amarradas, por isso não tem perigo de serem levadas pela correnteza do rio. A espécie de madeira usada para construir as hortas e as casas na água dura mais. É o que diz seu Américo, acostumado a construir flutuantes. Ele dura 100 anos, né? Dentro d'água? Dentro d'água. Com esse aqui tem uns 30 anos já, olha como é que tá. Aí, aquele daí, como eu te falei, tem uns 100 anos. Ainda vai aguentar uns 30 aí, ó. É que nem peixe. É. Estando na água, tá vivo, né? Saiu fora d'água, ele morre. Um flutuante pode custar até 70 mil reais. O Madison vive disso. Herdou do pai a habilidade. Esse é o oitavo que ele constrói. Tem que meter os parafusos nos cantos, nos esteios. Só o prego não aguenta? Não, só o prego não aguenta. Tem que... Prego só pra essas ripas aí? Só aqui na parede, a parte onde menos... O banzeiro menos afeta, né?
As casas têm ar-condicionados, antenas parabólicas e até banheiro ecológico. Algo novo e em fase de teste por aqui. Elas são construídas para suportar o balanço das águas. É tão seguro que na cozinha da Giane nunca quebrou um copo. E as panelas ficam assim, penduradas nas paredes. Porque o flutuante, ele balança por igual no banzeiro, então não tem o risco da louça cair. Só se ela tiver mal apregada. O flutuante tem uma sala de estar, uma sala de jantar, 3 quartos e uma cozinha de dar inveja. Espaçosa. A casa foi construída há 2 anos, mas foi feita para durar mais de 30. Essa é de um dos filhos do seu Mauro. Todos moram aqui por perto. Em cima das casas flutuantes, as famílias vivem, montam bares, vendas e até igrejas. Hoje é dia de festa nessa e 200 pessoas foram convidadas. Antigamente ela ficava no fundo que a água entrava, aí tem que dividir para o outro flutuante. Mas agora ela já cabe, porque ela foi aumentada, né? Ficou maior. Agora já cabe muita gente. Há mais de 10 anos não acontece um caso de afogamento por aqui. E violência quase não se vê. Todo mundo se conhece. Quando o rio enche muito, eles se revezam para manter a área limpa, sem mato. É porque nesse mato, ele vem de dentro, pode vir muito bicho, né? Pode vir cobra, jacaré, aí pode subir em cima do flutuante, né? Perigoso. Catalão parece um paraíso na época de cheia. Fim de tarde, a molecada se reúne. Os meninos chegam devagar na canoa e logo improvisam uma partida de futebol. O futebol é no flutuante. As traves são pequenas e com pouco espaço. Cada time tem no máximo 4 jogadores. Para entrar, não basta só ser bom de bola. Quem não sabe nadar, não entra. Não. É mais tempo na água ou mais tempo jogando? Mais tempo na água. Eles aprenderam a nadar bem cedo. Aí fica fácil. Ser gandula é uma diversão. Improvisar é algo que se aprende desde cedo. A cheia do rio não é um problema por aqui. É beleza, beleza, o Catalão, Marcela. Olha, Amaral, pelas histórias que a gente já ouviu aí da tua vida e tu contando pra gente, eu aposto se tu não jogava futebol assim lá no Acre, lá quando tu era pequeno. Era assim ou não? Em Cruzeiro do Sul, no Juruá? É, lá no não, Juruá. Não, não era, não tem muito flutuante lá, mas eu já fui nesse flutuante aqui dos meninos, que eles tu era o batem aquela também? Bola ali. Rapaz, eu era complicado, o negócio era sério. Era sério. Mano, só sirvo pra gandula, Marcela, mas por que no campo? Pense, negócio deixa complicado. Deixa que eu fico na água pegando a bola. Mas né? Isso aqui, olha, duas coisas eu quero comentar nessa reportagem excepcional que fez o Franklin Moura e a Marquise Pereira, que mostra pra gente a habilidade que tem o Ribeirinho em se adaptar. Isso aqui é um exemplo muito bacana de sustentabilidade, viu? E de como essas pessoas convivem com o rio de maneira a diminuir bastante os impactos. É uma vila muito bem organizada, Catalão, eu conheço lá. Eu só não bati bola aqui no campinho, viu, Marcela? Mas fiquei com vontade agora de bater uma bola lá com os meninos. Mas, observe bem, duas coisas, como eu disse que ia comentar, já são 12h04, boa tarde para você que nos acompanha em Iranduba no Catalão. Uma, muito oportuno para a repórter Marquise Pereira fazer a passagem na sala de jantar e terminar na cozinha, né? Essa daí foi... Ah, ela não é, dorme no ponto, a Marquise não. Pereira não é boba, não, Marcela Asmar. Ela começa a passagem dela, ela entra na sala de jantar, muito ampla. E aí, bota a passagem da Marquise de novo aí, por favor, Cristiano Loureiro. Espaçosa. Ela começa na sala de jantar e termina na cozinha. E aí vai me dizer que não comeu um tambaqui no Catalão. É brincadeira, coloca lá. Coloca lá, por gentileza, Cristiano. Coloca no ponto. Olha o tamanho dessa garça aí, Marcela Asmar, parece com você. Meu Deus, é comprido igual assim, um dia, né? De fome. É comprido igual um dia de fome, não é magra assim, né? Você moraria em uma casa como essa? Ah, eu já perdi a vontade de comprar terreno, não quero comprar mais terreno, eu quero comprar um flutuante. Ainda mais com a sacu que dura 100 anos, e igual, ainda mais igual eu disse ali. Uma cozinha espaçosa como essa que a Marquise vai apresentar agora. Chama aí, Amaral. Coloca na tela aí, coloca na tela. Tá sem áudio, Cris. Coloca o áudio. Gente, tá, mas tudo bem. Terminou na cozinha e tá ali a panela de pressão, aquela que essa faz é o chico-chico, meu amigo. Aquela que faz o chico-chico. A outra coisa, Marcela Asmar, é de como a gente tem uma economia em torno da atividade ribeirinha, né?
Tem um carpinteiro especialista em fazer o flutuante, sabe muito bem como trabalha, passa isso para o filho que já construiu oito. E dessa maneira se leva uma economia que é muito importante para essa região. E nesse caso aqui especificamente, olha, Catalão é uma comunidade que está de parabéns, é uma comunidade que age muito bem dentro daquilo que se diz em relação ao meio ambiente e tem turismo. Tem muito turismo que dá de gringo atravessando para o Catalão ali da Ceasa para ver pirarucu lá no flutuante do Alemão, é brincadeira, meu amigo. O que tem de gringo ali, o pessoal está ganhando dinheiro também. É uma das nossas maneiras peculiares de encarar a enchente do Rio e que nos mostrou muito bem a repórter Marquiso Pereira, junto com o Franklin Moura, nessa excepcional reportagem. Tem também aquelas imagens de bastidores, né, diretor? Eu vou começar a caçar essas imagens de bastidores ali, é pra gente trazer pra cá. A produção foi de quem, diretor Ivan Nascimento? Ah, foi do senhor Ivan Nascimento, que produziu também. Esse aqui é flamenguista, tá? Não é por acaso que a casa dele é rubro-negra, não, viu? Não vá pensando, vá se enganando que aquela pintura foi por acaso. É flamenguista e lá também se assiste muito aos jogos, principalmente esses jogos que o meu amigo Gato Júnior não gosta muito de assistir, né, ultimamente. 12:07, Sidney Schenkel, rapaz, tudo bem? Graças a Deus, tudo beleza. Seja bem-vindo ao programa muito agora. Obrigado, apresenta obrigado. Aí os músicos pra gente. Esse aqui é o Xaropinho, tá saindo aqui o... Tá tranquilo. Tá... Esse é o Xaropinho, que tem salve, cara Xaropinho, de xarope tudo bem? Mesmo. Tá no contrabaixo aí agitando, né, cara? É. E esse aqui é o Pedrinho, entendeu? Pedrinho dos teclados Manda e da tecnologia, um alô pessoal né? de Boa Vista, Roraima, que ele é de lá. Ô, né? Bacana, bacana, e Pedrinho, aqui é todo seja pessoal do Pará que tá sendo representado aqui pelo Xaropinho. Assim é que é bom, estamos na região norte do país, a melhor região Verdade. Desse país, não queria dizer não, mas o Brasil começa aqui. Toca o sertanejo pra gente, vou fazer um modão rapidinho. Hoje. Você modão. Que tá em casa, obrigado pela audiência, curta um pouquinho de sertanejo aí com Sidney Schenkel. Esse é um modão caipira aí, de Tião Carreiro e Pardinho, que a gente vai fazer hoje na cachaçaria do rancho lá, vamos lá? Senhor Pedrinho. Quem tem mulher que namora, quem tem burro empacador. Quem tem a raça no mato me chama, quem sei teu nome. Eu tiro a roça do mato, sua lavoura melhora. E o burro empacador, eu corto ele na esfora. Minha mulher namora dele, eu faço couro e mando embora. Alô, amigo Joaquim, alô, Aimi. Alô, Bosco. Bahia de Rui Barbosa, Rio Grande, Deus é tu. Em Minas de Juscelino e de São Paulo eu me orgulho. Baiano não nasce buga, o céu gay das coxilhas. Paulista ninguém contesta, é um brasileiro que brilha. Quero ver cabra de peito pra fazer outra Brasília. Simbora aí. Assim, ó. No estado do Amazonas o sertanejo tá mandando. Pode crer. No bazar do Valdomiro Brasília é o soberano. Vou fazer minha retirada e despedir dos paulistanos. O repique da viola balancei ao som goiano. Adeus, eu já vou-me embora, que Goiás tá me chamando. Alô, Rondônia. Esse é um vizinho rico que eu tenho. Vou contar a história dele pra vocês, né? Eu tenho um vizinho rico, fazendeiro endinheirado. Não anda mais a cavalo, só compra carro importado. Eu conservo a minha tropa e o meu cavalo ensinado. O fazendeiro moderno só me chama de quadrado. Namorando a mesma moça, vejam só o resultado. É, então. Um dia a moça falou,
pra não haver discussão. Vamos fazer uma aposta na corrida da paixão. Grafino corre no carro, você no seu balazão. Eu vou pra minha fazenda, espera lá no portão. Quem dos dois chegar primeiro vai ganhar meu coração.